O território do povo indígena do Jenipapo Canindé, no município de Aquiraz, recebeu hoje uma manhã de serviços que efetivam a garantia de direitos da população. Na escola da comunidade, foi possível resolver as demandas judiciais e extrajudiciais com o auxílio da Defensoria em Movimento. Quem aproveitou os serviços foi a autônoma Tailane de Souza. Ela estava há 8 meses sem a identidade. Rasgou, aí não teve... Eu não tive condições de tirar outra. É muito dificultoso. Transporte. É muito difícil aqui. E o que é que tu vai conseguir resolver agora com esse teu documento? Ah, um curso que eu estava atrás de fazer e um trabalho. O agricultor Josimar também usufruiu do serviço. Eu achei muito bom que a gente recebe em casa. Não tem muita pressão para sair para fora. Foi muito bom ter vindo hoje para cá. Durante a ação foi lançada a primeira edição do Povos do Ceará, um projeto que visa incluir a etnia no registro civil da população indígena. Com o programa Povos do Ceará, a Secretaria dos Povos Indígenas, junto à Defensoria Pública do Ceará, devem percorrer todo o estado, onde existem comunidades indígenas, para garantir que direitos básicos, como o da identificação, sejam garantidos. É uma evolução dos direitos humanos, né? A população indígena esteve desassistida durante algum tempo e a gente, enquanto defensoria, quer dar a nossa parcela de ajuda, quer estar junto com elas, quer garantia de direitos, quer acesso à justiça. Então nós queremos estar junto com a população indígena, nos territórios, nos locais, vendo quais são as necessidades e construindo qual projeto que eles entendem que seja necessário para a defensoria atuar. A cacique Irê Juliana Alves, secretária dos povos indígenas do Ceará, participou das comemorações e falou sobre a luta dos povos indígenas pela demarcação de terras. O estado do Ceará ainda é um dos estados mais atrasados no que diz respeito à demarcação territorial. Nós só podemos contar com uma única terra demarcada, que é a terra indígena do povo Tremembé, do Corgo João Pereira. E nós temos mais de 15 povos no estado do Ceará que vivem essa deficiência. Inclusive o primeiro povo que levantou a bandeira de luta, que se ergueu e foi encorajando os outros povos a lutarem, que é os nossos parentes, o povo Tapeba. Luta que é antiga, mas que nos dias atuais traz esperança para os povos originários. Creio que esse território ela vai ser demarcada oficialmente, tirado do papel e botado na prática.